pra caixa não, Pim. Bora, bora, bora. Já, Lipim. Lipim, bora, para bora, nas suas costas aí, para não abrir nas suas costas. Bora, turma, bora. Tem um nos carros, Lipim. Tá vindo aqui. Aham, fechei dos carros. 94, turma, 94. 140 garagem. Ó, oh, dois aqui comigo. Aqui, ó, pega quatro. Né, boa. Caralho! Caralho! Um tiro nesse cara, ele cagou. Nossa, ele lascou. Vê se trancou, Elton, trancou. Jogando em mim, os caras. Jogando em mim. Vou jogar pra mim. Marquei um aí. Tomei capinho aqui. Deitei um, deitei. Vim buscar amarela. Vim buscar amarela. Derrubei dois. Tomei quase healer. Tira o placar da tela, tio Sam. Quebra o geladão.